Parece, mas não é. É essa brincadeira que a gente vai fazer hoje na Design Gallery. Isso aqui não parece uma faquinha de plástico? E não é, né? Não, é aço inox. Aliás, é uma faca com corte incrível, que é um corte a laser. Só que ela tem o antiaderente. O antiaderente que a gente vê nas panelas realmente, antiaderente, e o pessoal tá usando nas facas agora e colorido, que é Não, mais olha bacana só, gente. ainda. Você vai encontrar, essas facas são lindas. Uma ótima dica chá de cozinha, né? Na realidade, você vem um conjunto todo de facas, é maravilhoso. E facilita no corte também, porque você vai ter o antiaderente e não vai grudar nos alimentos, só facilita também no corte. Outras coisas aqui na Design Gallery são assim, parece, mas não são. Por exemplo, eu entrei ali, peças lindíssimas que parecem de madeira. E não É é. bambu. Bambu. Exatamente. Tem muitas peças assim. Então isso que é bacana, a gente brinca muito com essa coisa do design, dos lançamentos, das novidades. Então muita coisa aparece de uma forma, é outra. Tem muita coisa sofisticada agora chegando, com qualidade, bem diferente. Produtos que nem, por exemplo, a gente mostrou semana passada, o porta-copo, que é um descanso de panela, mas é um quebra-cabeça, então são peças diferentes também. Tem muita coisa. Chegou agora, o porta-batata frita, o É, pessoal o João adora. falando novidades, aí não tem jeito. A gente tem que cair mostrando as coisas que vão chegando. Olha isso aqui, gente. É, aqui para colocar o ketchup, aqui do lado, tá? Em porcelana. E aqui também importa a batata frita em Coloca porcelana. batata frita que tá aqui. Exatamente. O pessoal pede muito essas linhas, tem umas coisas bem diferentes agora chegando nessas linhas todas. Mais pratos chegando, pratos de muitos modelos. Aliás, a gente tem tá uma variedade muito grande de aparelhos de jantar. Aliás, Nossa, para aquele jantar. aparelho de jantar ali É, aquele é da uma janela, loucura. ele não quer nem falar dele. Toda vez, aquele aparelho, pensa para 12 pessoas da Royal. E a gente conseguiu um preço incrível. Ele vem completo com sopeira, vem todas as travessas, ele vem tudo. Isso é um diferencial dele. É fora de série, qualidade é incrível e um preço irresistível. Agora, semana passada a gente mostrou as panelas, né? E aqui eu vi que tem as frigideiras, né, João? É, o que é Coloridas bacana, também, né? aliás, Renata, frigideira, eu sempre falo, é a utilidade que mais sofre em casa. A peça que mais sofre numa casa é a frigideira, porque a gente faz tudo Tudo. errado com ela. E faz tudo e faz tudo errado com ela. Mas o que é bacana, tem que ser muita qualidade, tem que ter muita espessura. E a coisa mais difícil de se encontrar é frigideira, principalmente nesses tamanhos que a gente mais usa, 20, 24, 26 centímetros, com uma grande Com essa espessura. espessura, né? E é fundamental a espessura. Por quê? Porque você tem que ter distribuição de calor. E vai distribuir o calor adequadamente, tem que ter muita espessura. Outra coisa difícil de achar nas frigideiras, o acabamento em antiaderente em 7 camadas. É fundamental. Você encontra com uma, duas camadas. E você vai notar que tem um brilho diferente também, Tem. são 2 camadas de pó de diamante. O pó de diamante serve para quê? Para resistência, isso foi o que você perguntar. Porque assim, a gente começa a Não é só utilizar para e deixar que há. achar que tem glitter, Não, né? não, não, não é para ficar bonita só, não. O que é interessante é isso. A gente começa a utilizar e o antiaderente vai desgastar. Mesmo se utilizando adequadamente, tem um ciclo, tem uma durabilidade. É uma, como se fosse uma pintura, um antiaderente, que vai com o tempo desgastando. Então você vai encontrar no mercado para 800 usos, 1.000 usos. Essa aqui, para 10 mil usos. Usando adequadamente, vai durar 10 10 mil mil vezes. vezes. É praticamente o limite que tem hoje no mercado. Raras panelas, existem algumas exceções, até para 100 mil usos, mas são raríssimas. São panelas conceito, panelas com outra. Mas no mercado, que tem de top 10 mil usos, usando adequadamente. E o pó de diamante é por causa disso. Ele vai aumentar a durabilidade do antiaderente. Então você vai usar mais vezes, aumenta 5 vezes a durabilidade. Por isso que chega aos 10 mil usos. Agora, ele pensa nas crianças também, né? Ele pensa nos filhinhos, né, das mães. Você tá com umas coisas lindas de criança aqui, né? Muita coisa, kits infantis. O pessoal pede muito, melamina, conjuntinho de prato, talher. Aliás, são muitas peças vindo, tem várias marcas. Tem desde aço inox, linha Tramontina, tem na linha Hércules, tem linhas em melamina que também o pessoal prefere para ser mais leve, mais fácil de usar. E são peças que as pessoas gostam muito, porque as crianças lembram. Eu lembro do meu, por exemplo, quando eu tinha, era criança, eu lembro Eu do meu lembro kit bem. Eu infantil. também. A criança guarda aquilo. E o que é interessante, lembra dos meus É sobrinhos, por importante que é para exemplo? ela sabe que é dela, aquele ali, né? O cantinho Eu dei dela. um, que eu nem tenho agora, mas dei um pro meu sobrinho, um que tem várias letras em volta. E ele tinha feito um ano e pouquinho, quando ele começa a saber as letras, saber a letra do nome, começa a saber as coisas. É interessante isso, ele começa a aprender no conjuntinho infantil também, ver as figuras, ver.
É muito importante. Não, muita coisa. A gente tava falando de frigideira, tem mais frigideiras ali, né, com desenhos diferentes. A Tramontina também lançou estampas novas também. Muita coisa hoje em dia em poliéster, silicone, que é esse acabamento externo, que também facilita muito a limpeza. Então tá muito prático hoje. O saco a vácuo, né? Que o saco a vácuo chegou mais. É bom pra quem faz mala, coloca tudo lá, coloca. Então, a mala é um dos argumentos. Ou então pra guardar as coisas em casa, edredom, né? Casa que afina. É fundamental. Porque nós temos duas coisas em Santos que são mais, são atípicas do resto do país, normalmente, na parte do interior, que mora no interior. A gente, pessoal, no interior tem mais espaço, né? Nós temos pouco espaço. É. E nós temos muita umidade, o pessoal no interior tem menos umidade. Então, para nós é fundamental. Nós temos que colocar realmente no saco a vácuo, reduz 75% do volume. É impressionante, é muito bom. Casacos pesados. É muito legal, edredons, casacos, roupas que você quer guardar, toalhas que você quer guardar. Você reduz muito o tamanho e você aproveita espaço. Isso é importantíssimo. Quem tem close de armário vai deixar muito melhor. E também a umidade, principalmente a umidade. Em Santos é muito úmido, mas com cheiro de bolor, fica aquele, realmente aquela parte toda. E ele evita, protege, mantém totalmente aquele cheiro que acabou de lavar, mantém durante meses, anos. Realmente é fundamental. E chegou mais o saco a vácuo da Toto, que é italiano, que é fora de série. Ó, isso é Design Gallery. Toda semana a gente veio aqui porque ele tem novidades. Ele percebe quando o mercado quer, quando os clientes querem alguma roupa desse saco, a vaca, ele mandou trazer um monte porque viu que sai muito. Uma loucura, então isso é conhecer bem o cliente. Por isso que a gente volta aqui toda semana mostrando novidade, explicar alguma coisa interessante para vocês na Design Gallery. Hoje a gente está aqui na Design Gallery das Vezes Sodré, mas tendo para Mar Shopping e Miramar Shopping também. Exatamente.